Eu vi no TikTok o pessoal usando esse aplicativo chamado Meow Talk, que supostamente traduz o miado dos gatos. Então, obviamente, eu tinha que testar esse aplicativo com os gatos aqui de casa. Eu já testei vários brinquedos com eles, eu fiz uma Olimpíadas com eles para testar as habilidades deles. Então é óbvio que eu tinha que testar esse aplicativo também. E aqui em casa dos três gatos, o que mais mia é de longe o gatito. E como vocês viram ali, o aplicativo traduziu como algo dói, mas provavelmente deve ser o coraçãozinho dele, porque assim que ele entrou, o que ele fez foi ficar no meu colo, ficar curioso com a câmera e principalmente roubar o meu lugar na cama. Ele adora roubar o meu lugar na cama e deitar no travesseiro. E é por isso que eu deixo a porta do quarto fechada. A Sky, ela provavelmente é o gato que menos mia aqui em casa. Ela, como vocês já viram nos outros vídeos, é a mais... não arisca, mas ela é a mais desgarrada. Ela mia quando ela quer carinho e principalmente quando ela quer que brinquem com ela. Então ela já fica miando perto da gaveta de brinquedo. Oi, Sky. Você fala inglês também? Prazer em te ver também, Sky. Tudo bem? Oi, tá bom? E se você vai na direção da gaveta de brinquedo, ela já vai se esfregando na gaveta ali, dando uma dica tipo, ei, brinca comigo agora com o meu brinquedo favorito. Esse aqui é o que você gosta, né? Esse aqui? Esse você queria, né? Inclusive, se você viu o vídeo no qual eu testei os brinquedos com eles e você ficou se perguntando qual é o favorito deles, a varetinha é de longe, disparada, o brinquedo favorito deles. Eu acho que foi um dos mais baratos, inclusive. Então vale muito a pena comprar uma varetinha dessa pros seus gatos. Os gatos aqui de casa amam, principalmente a Sky. Ela adora, ela fica maluca com o negócio. Eles gostam tanto, inclusive, dessa varetinha que eu já tenho que comprar outra. Ixi! Quebrou. Mas eu tô sempre remendando essa varetinha porque, como eu falei, a Sky adora. Uhul! E o gatito e o Oliver também, só que eles brincam de uma forma menos agressiva e um pouco mais bobinha. Eu acho que essa é a palavra, não sei. O Oliver, ele também mia na porta às vezes, mas normalmente o momento que ele mais mia é quando a gente pega os petiscos. Eu vejo presa. Uma pena que nesse dia eles não estavam muito afim de miar pro petisco. Ou pra qualquer coisa, parece que quando eu pego a câmera, eles imediatamente mudam e ficam os gatos mais silenciosos do mundo, tirando o gatito, que ele continua escandaloso sempre. Mas talvez eles não estavam tão afim de miar, porque eu basicamente passei uma semana correndo pela casa atrás deles com o celular na mão, querendo que eles miassem alguma coisa pra eu testar o aplicativo, né? É. Mas como eu falei no começo do vídeo, eu costumo deixar a porta do quarto fechada pro gatito não entrar lá, encher a cama de pelo e me dar alergia. Com o escritório aqui é a mesma coisa, eu deixo fechada pro gatito não encher todos os meus equipamentos de pelo. E é óbvio que o que acontece é que ele vem miar na minha porta. Tadinho, pai, tenho fome. Mas ele me viu ainda. Oi, cara. Não quer falar nada, não? Se o gatito ficasse sempre comportadinho no chão, ou deitado no chão, ou deitado no sofá aqui atrás, eu deixaria sempre aberto aí pra ele entrar, não tem problema. O problema é que ele insiste, cara. E aí, cara? Em subir na minha mesa. Tudo bom? Como é que eu vou trabalhar? Como é que eu vou jogar meu fifinha, velho? Ixi, tem outro gato meu na porta agora. Oi? Quem que é? Fala aí. Ele não quis falar. Mas, mais tarde naquele dia, o gatito obviamente veio reclamar na porta. E antes de deixar ele entrar, eu descobri que se você deixar o aplicativo com som, ele tem a mulher do Google traduzindo o que o gato mia, o que deixou ainda melhor. O que foi? Olá. Oi, cara.
Eu não estou bem. Por que você não tá bem, cara? O que que houve? Tá melhor agora? Hein? É, no final das contas, ele só queria um carinho mesmo. E me dá banho. Obrigado pelo banho, cara. E uma coisa muito legal é que não só o miado ele traduz, como ele também traduz o ronronar do gato, olha só. Estou relaxando. Percebi. Deixe-me relaxar. Tá bom, ok. E mais tarde, adivinha só, o Oliver veio miar na porta porque ele tava com fome. Então eu fui colocar ração pra ele. Quem tá com fome? Eu vejo presa. Presa? Nossa, tô presa, cara. Dessa vez, ele tava um pouco mais comunicativo. Quer comer? Vejo something que eu quero perseguir. Vejo something que eu quero perseguir? Inglês e português também? Vou colocar comida pra vocês. Estou caçando. Tá caçando, cara? Mas você nem precisa caçar, mano. Eu vou colocar comida no teu pote, velho. Nem você come no pior pote possível. Mas bom, no geral, eu gostei de usar esse aplicativo com os meus gatos. Eu me senti mais próximo e mais conectado deles. Esse aplicativo, na maioria das vezes, traduzia algo que fazia sentido. Outras vezes, ele traduzia algo que não fazia o menor sentido. E de vez em quando, ele traduzia em inglês. Principalmente quando era Sky miando. Fala comigo, meu amor. O que que é? O que que você tava miando? Hi. Eu não sei onde ela aprendeu inglês, porque ela nasceu no Brasil, mas vocês sabem como é a Sky. Ela tem as suas peculiaridades, então talvez ela anda vendo cursinho de inglês na TV à noite. Eu não sei. Ela é a mais esperta, então ela consegue ligar a TV, ela já roubou os petiscos, sabe como é que é. Eu tenho medo da Sky. Então foi bem legal, cara. Esse aqui não foi um vídeo patrocinado, mas baixe esse aplicativo, teste aí com seus gatos. Como eu falei, eu me senti mais próximo deles, mais conectado com eles. Oi? Prazer em te ver. Eu sinto que eu entendi um pouquinho melhor do dia a dia deles, da rotina deles. Foi muito legal ficar mais próximo desses bichinhos maravilhosos que a gente tem aqui em casa. São uma alegriazinha na nossa vida e, enfim, não dá pra não achar fofo. Olha eles dormindo no sofá. Olha essas coisinhas, cara. Dormindo no sofá, mano. Tem como não amar isso, velho? Hein? Não tem, né, cara? Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostou, deixa um gostei. Assista os outros dois vídeos que eu tenho com os meus gatos. Estão aqui aparecendo agora. E confira as lives aqui mesmo no canal. Tem live aí de vez em quando, mano. Fica ligado. Clica no sininho, que daí você vai ficar sabendo quando tem live e quando tem vídeo. Então é isso. Tchau, tchau.